essa relação do industrial, do setor secundário com o setor primário, ela é muito importante. Aqui estão uma grande representação, está uma grande representação do Nordeste, a representação nacional da FETANA, Paulo está aqui, Leal. Aqui estão os presidentes de todas as entidades do Nordeste do setor primário e aqui estão os presidentes de todo o setor industrial, Mato Grosso do Sul, Goiás, Minas. E isso, Mário, é um trabalho especialmente das nossas lideranças. Isso foi uma decisão, uma construção de muito esforço para que a gente pudesse, ao fim e ao cabo, ter uma agenda comum, uma agenda convergente e uma aliança no território nacional. Que as nossas lutas e as lutas de São Paulo, que as lutas da Única, que as lutas da Copersucro são as nossas lutas. Presidente Alckmin, sem dúvida nenhuma, o nosso fórum, com a sua presença, ganha uma dimensão que jamais teve. É uma satisfação vir com a melhor parte da família, que é a Lu, aqui nesse encontro Fórum Nordeste 2024. Agradecer Renato, Eduardo Monteiro, o convite, muito honroso e alegria de voltar aqui a Pernambuco. Aliás, estou vendo muito paulista aqui, viu? Lideranças aqui de todo o estado de São Paulo aqui presentes. Aliás, esse é o encontro do Brasil, né? Aqui está o Centro-Oeste, estou vendo também, Nordeste, Sudeste, enfim, Sul, todo mundo aqui presente. Mas quero cumprimentar um setor campeão de alimento, campeão de combustível, campeão de energia, campeão de eficiência. Então é tudo o que o Brasil precisa, emprego, renda, ótimo fórum, ótimo trabalho. Eduardo Monteiro, presidente do Grupo EQM, que leva adiante há 13 anos esse grande desafio de reunir a todos do Brasil, no Nordeste brasileiro, para tratar de uma pauta tão relevante, hoje mais atual do que nunca. Parabenizar o senhor e o seu time inteiro para Pernambuco. É uma alegria poder mais uma vez receber um fórum de tamanha importância, que fala de algo que dialoga com a necessidade do nosso presente. Energia eólica, energia solar, baseada também na nossa posição geográfica, de poder exportar a nossa energia. Mas a gente não quer ser somente exportador de commodities, e energia hoje é commodity. A gente quer gerar energia, mas a gente quer indústria verde plantada aqui. E eu quero parabenizar a todos do setor da indústria sucroalcooleira, do setor de biocombustíveis, do setor do e-metanol. A gente fala muito sobre hidrogênio verde, e é importante que a gente tenha essa agenda aqui. Eu queria agradecer, Eduardo, seu nome, a iniciativa de mais uma vez consolidar a nossa cidade, o nosso estado, não só como um grande centro de produção de energia renovável, de etanol, mas que a gente possa também trazer a discussão desse setor a nível Brasil, sendo capitaneada na nossa cidade. Aqui a gente tem todo o setor produtivo do estado de Pernambuco, de diversos estados vizinhos do nosso Nordeste, mas também, como a gente comentava, de outras regiões do nosso Brasil. Então, a capacidade e a unidade desse setor é fundamental para que a gente fortaleça a indústria, a geração de emprego, de renda no Brasil e buscar uma unidade de defesa para que o Brasil saia fortalecido numa área que não é mais do futuro, mas sim do presente. Agradecer a vinda do vice-presidente da República, muito nos honra, que será homenageado exatamente por vários fatores, e um dos quais primordiais foi a recuperação da nossa competitividade do etanol tão logo houve o início do governo atual, quando assumiu, e o presidente Alckmin foi intransigente nessa defesa, restabelecendo a nossa competitividade, notadamente na luta pela defesa do produto nacional.
agradeço penhoradamente esse período, essa paciência, mas acho que a gente teve um dia extremamente produtivo. Esse fórum não é só um fórum da Folha, é um fórum de Renato Cunha, da Nova Bio, do Cida Super de Pernambuco e de todos os representantes, porque é um grande ativo que nós temos e é a qualidade da nossa liderança. A gente fica da porteira para dentro, está tentando sobreviver, e nós temos um exército muito qualificado defendendo superiores interesses do nosso setor. Muito obrigado. Os agradecimentos aos patrocinadores Neoenergia, Banco do Nordeste, Copergás, Caixa Econômica Federal, Sudene, FMC, Gruner, Caú Beltrão, apoio do Governo do Estado, Fertini e Nova Bio, com a mídia integrada Folha de Pernambuco, Rádio Folha, apoio técnico Sindaçúcar, realização do Grupo EQM, está encerrado este Fórum Nordeste 2024.